Tô gravando, tô gravando. Tô rec. Oi, Live. tô em live, live. Tu abriu live por onde? Pelo OBS. Deixa eu ver. Jogar PP. Squid Game. Oi. Abri live por onde? Pelo OBS. OBS, pô. Eu queria abrir live pelo Bandicam, só que. Pelo OBS, barra aí, irmão. Vou mutar aqui rapidão. Vou vender o drop. Eu vou te comer o cofre, VIP. Me manda 30k aí pra eu comprar um cofre, na moral. Parou. Tem que comprar esse papo pedal de cofre. Não, sim, mano, mas eu preciso de um cofre, velho. Eu e o Martins, a gente já tem cofre. Também já tenho feito, mas eu tô cheio. Tem que comprar esse papo. Valeu. Calma, tudo com o notizinho. Sim. Ah, velho, falta mais um pouquinho só. Deixa eu pegar. Mata aí, pô. Deixa eu pegar 5k aqui. Pegou, já tirei 70. Falta 4k. Lacrado. Aí vai lá que já deu 4K, vai lá. Pera aí, deixa eu ver se deu. Cachorro. Tô em live Deve voar mais rápido. Que deu aí? já. Eu tô em live. Não deu, farofa, não deu, não deu. Tô com 73, falta mais 2k. Aí, agora dá. Deu. Ô Biel, em Free Stage mandou recrutamento? Eu vi que tem. Mandou ou não mandou recrutamento? O que? Que tá vindo? Ele te mandou recrutamento? Eu acabei de entrar na festa. Tá, te mandei no privado. Mandei errado ainda. Não precisa fazer isso, eu pergunto pra ele na cal aqui. E daí? Como que sai do cofre? Bacoff Barra saiu. cofre sair. Princesinha, você caiu do céu. O meu pão vai além da sobrancelha de cordel. Cofre entrar, né? Eu tô botando mais vaca, o drop fica cada vez pior. Mas espera, não fica passando, senão ela demora ela demora pra nascer. Mata de FVO que ela nasce mais rápido. Muda nada. Vamos saber lá em cima, Fê, fica lá em cima. É. Não muda nada. É que aqui eu mato assim, é de shift, daí mato tudo de uma vez, bem melhor. Aí, ó, é você o bagulho, fica lá no canto. Fica lá no canto, tava matando mó rapidão, antes de vir. Vamos. Eu vou organizar esse baú aqui, velho. Bom, sete. Do teu cofre. É, eu vou organizar todos os sete aqui.
Só foi assim, tá bom. Bota 7 P5 com P4, P7 com P4, tá bom. Não, eu vou colocar todos os P7 certinho, tá ligado? Sabe que o baú ali esconde lá embaixo? Uhum. P4 no primeiro, onde tá o I7. Mijando, qualquer boca. Mais uma vaca, ai, ai. Mais uma vaca, ai, ai. Pô, vem, ó, mata aí, vou fazer um bagulho rapidão. Nossa. Davi, vem aqui matar. Calma aí, eu vou ir tomar banho. Sim, não, acho que antes de ontem, Martim. Caralho, que eu sei. Não dá nem pra reparar, não dá pra fazer nada no cofre, velho. Barra. Mas olha onde é que tá. Que engraçado. Eu não vou entrar em live de Rumble. Eu entrei na sua e dei um like. Vou se inscrever no seu canal, então, irmão. Eu já se inscrevi no teu, já tem. Beleza, então, tá de boa. Ele conhece todo mundo, né? Eita. Deixa eu vender um pouco, Farofa. Vou comprar uma vaca. Pra lá, Fê. Só que eu preciso de um modo, tô sem modo, encostei um pouco no meu corpo. Cara, aí farofa, 47P7. Por que o moleque é membro? Nossa, tem pilagem 5 pra encantar aqui, velho. Que zica. Você deu zicado. Pô, 33 visualizações no vídeo. Foi que nem o meu. Horas. Sabe aquele hack lá da Rede Vanix, Farofa? Em um dia tava com 30 views, agora já tá com 60 views já. Faz o quê? 3 dias? Só que ó, pensa comigo, tu pegou 3 views. 60 views em 3 dias. Eu peguei 33 views em 3 horas. Não, mas tipo, no vídeo que eu, no dia que eu postei o vídeo, eu peguei 30 views dos caras, pô. E foi, cara, que o cara tava chitado pra caramba. Ô Felipe. Oi. O vídeo postado há 11 horas atrás tá com 52 views e 10 likes. É o outro vídeo postado há 3 horas tá com 34 views e 3 likes. Aí, ó. Eita, cachorro. Eita. Para, para.
Ah, você também fica jogando 24 horas, é fácil, hein, Carol. Eita, velho, aumentou o preço da vaca na VIP 100k. Porra, velho. Agora o bagulho tá hardcore mesmo, moleque. Cara, velho, tem muito espaço que o cara fica montando todo em um baú só. Escreve lá, tropa. Lá vem o Marcos descendo o morro. Nossa, menina. Espada pra PVP não falta, velho. Espalda. Tô achando que eu vou upar machado nesse aqui. Foda-se, irmão. Tá insatisfeito. Vaza, irmão. Foda-se. O que você tá falando? Moleque. Eu acho que eu vou upar machado nesse aqui. Foda-se, irmão. Você acha? Eu tenho PC certeza. Chega a travar, eu tô lendo a live aqui, o Thay. Né? Que o moleque que era rival nosso, para tô comentando aqui na live. O bom que é view, view, view. Sabe o que é view? View. Não. Então, view. É, esse, não, a gente só quer view. Se vocês botam entrar mais, eu só jogo deles. Viu, mano, é viu, viu. Tá me ouvindo? Você tá me ouvindo? Viu, viu, tá vendo o que é viu, viu. Obrigado pela viu aí, viu, viu. Obrigado pela viu. Mano, organizei tudo. O set tá, tem set naquele baúzinho escondido. E os P7 tá tudo no baúzão lá. Ô, você Farofa, sabe. Era o cara da NCL que levou o lá. Não, tu tirou os itens aqui do cofre, né, o coisinho? Tirei o quê? O Felipe. Oi? É, eu tirei o cofre do meu cofre. Tô fora do capo geral nesse fight. Mano, eu vou fight, eu vou. Vou até gravar. Eu tô gravando já. Vou ver se eu consigo trocar. Eu quero ir tomar banho, velho. Ficar livre disso logo. Eu chego de noite, dá uma preguiça. Nossa! A bem mais. Mais 5 vezes que a gente matar eles, a gente leva. Você tá falando na live? Me passa a live aí que eu não tô. O cara quer ir emerald, irmão. O cara quer ir emerald. Bora, bora, irmão. Ah, não é permitido. Nesse lugar, peraí. Aqui. Olha aí. Olha. Chama a Fec pra assistir também. Pega uma pipoquinha, pô. Vem o Creeper, pô. Quer ver que vai vir Creeper? Ah, calça. Você tá louco.
Tá louco. 10 blocos de diamante, mano. Bebê, tá louco. Olha os caras, velho. Mochila, mochila. Vai fa se fazer fe fight, pô. Drop geral. Fight. Ah, mais uma caixinha? Ó, quem que virou, coisinha? Quem que upou aí? Sei lá. Sei lá. Ó, pica DR, filha da puta. Blue, você foi burro, mas de mesmo, mano. Nossa, velho. Também tem que ser burro, né, velho? Aí, ó. Cara, tô com muito forte. A NCL tá chamando nós FEC versus FEC. Tá bem. Bora. Qual que é a FEC deles? Emerald. Qual que é a sua FEC aí, Caio? Caio, qual é a sua FEC? Não, agora se a FEC dele tiver 15/15, nós aqui 5/9 não vai, né? Não. Daí vai ser pra mim assim. NCL, brota então, bora. Não tem nenhuma FEC chamada NCL aqui no servidor. Não nesse servidor. Pô, já volto, já volto. Vou parar de matar, aí já ele, volto. Farofa, NCL tá chamando aí pra X1 FEC vs FEC. Tudo bot. Em que servidor que é? Emerald. No Vonix eu tenho S7 pra todo mundo, tenho meio baú de S7 lá. Não, Emerald, porra. Você tá tirando? Ah, Emerald. Como é que vai FEC XFEC tá no Emerald? Que é 5v5, é 5v5 que vai. Bora então. Qual é o IP do Emerald? Pô, para de rodar essa porra aí, mano. Eu não sei qual é o IP do Emerald, mas de boa. Ô, coisinho, o Biel, olha o privado. Tem. Olha o privado, pô. Só responde, só. Só responde pra mim. Fazendo Gabriel, favor. 14 anos, XX Gabriel em XX. 3 horas por dia no mínimo. É, ACH, HUN, WRD, vários. É, vou dar cachorro 7,5. É, PVP e farm. E posso entrar com toda hora, pronto. Vai ter mini base às 7h30. GF. Farmar. E aí? Vou full P7, cuzão. Eu também vou. Já foram PV com Nerd Stone, mano? Carai, 3 caixas? Tá porra, por que? Ué? Eita porra, caixa alta. Caixa alta, voando. Nossa, GG, moleque. De graça, tá bom. Um bico. Mais um membro da facção, um bico. Não, membro da facção pra vender. Vende a 5k. Eita! Mano, eu ganhei 2 mochilas de proteção e 2 caixas básicas. Por quê? Usa o membro da facção. Mochila. Não dá, já tá no full, carai. O máximo é 13, tá em 9. Oh, então. Ah, não, tá certo. Um super creeper. As caixas lindosas. Eu vou guardar essas mochilas de invasão, velho. Eu tô com 2 mochilas de invasão. Beacon! Ah, tem tudo caixa, né? Beacon. Então eu quero um. Beacon. Cofre. Barra cofre. Vem um biacon, mano. Cara, invasão tem muita. Eita, puta porra, que tem pariu. Cara no meu cofre, viado. Tem cara no meu cofre, calma aí. Eu barra homem, cofre 1. Dá TPA, dá TPA. Quem é BVP, dá TPA. Quem? XX Gabriel. Barra XX Gabriel? Cofre 1. Calma. Eu vou guardar meus itens aqui. Peraí, barra respawn. Mas no seu cofre, você tá guardando item no cofre? Não, é no meu cofre que eu tinha antes de ter, tipo, barra cofre, tá ligado? Barra RC, deixa eu pegar meus P7 aqui. Receita. Calma, eu tô indo lá, daí eu já potado, vou aceitar, calma aí. 2, 3, 4, 5. Ah, dropei a porra da pote, ô, me mama. Vai, mano, tô potado. Saiu. Calma aí, parça. Vai logo, só aceita, senão o cara vai sair, porra. Vai jogar piranha. Pô, deu um ele vai aparecer. Ele vai aparecer. Aqui, ó, ô, Lucas. Você quer drop? É um tal de Lucas, velho. Nossa, tem 2, mano. Nossa, o cara abre os baús. Por enquanto que nós estamos com PVP contra ele. É dois. Não sei se os caras têm picareta, mas... TP, XX... Vai no não, eu não tô mais no servidor. Calma aí, eu caí por fora. Ah, puta que pariu. Quem
quem tá aí? Quem tá aí? Esse Lucas vai dropar. Daqui tem como. Eu vou entrar nesse melhor TTA, calma aí. Espera um pouquinho. Mano, se eu morrer aqui, eu vou ficar muito. É dois. Tem comba. Tu tem combate? Calma que eu tô indo. Porra, cadê o cara? Entra logo, okay, cara. Ok. Eu tenho esse aqui, vai me matar. Ajuda. Só tem mais um, Gap, Martins! Sem gritaria. Morri. Entra, XX. Tô tentando, mano. You are temporary, Daniel. Ah, eu tô bugado. Ah, você tomou. Ih, agora é um tempo, mano. Ah, mano, ele voltou. TPA, TPA, TPA. TPA, Martins, tem 5 cortes. Bora. Relaxa, esse moleque não tanca, não, viado. Tanca eu, filha da puta. É esse Lucas aqui, ó. Vai, dá uma sugada aqui, sua vagabunda. Bastante. Carai, moleque. Moleque, tá blatante, viado. Pega esse daqui. Você não vai tancar. Porque são 7 na cara, não tanca. Rita geral ali, o moleque querendo sair de ataque ali pra aceitar. Só Rita. Joga ele pro canto. Sai da frente, gente. Joga ele pro canto e trapa. O que tem nesses baús? Tem nada? Bora, Martins. Você tá no tem uma espada. Tem uma S7 no baú, velho. Você é louco. Me libera, velho. Sou eu. Nossa, traparam o 5. Ah, agora se trapou. Quebrou a capa dele. Aqui, morto. Nossa, morto. Esse aqui não vai ter. Não vai ter como tampar. Quebrou, calça. Mano, os meus tá frio. Vai quebrar o petróleo. GG, dropado, moleque. Esse moleque aqui, ó. Moleque aqui, ó. Mano, eu não vou em nada, só por ti. Sai daí, vou dropar. Já era, tô potado, moleque. Nem tenta, sua puta. Ih, tá sem capa. Vai de dropped, my friend. Só aceita. Manda aí no barragem depois, daí. Não peguei nada, hein? Eu quero alguma coisa, hein? Eu peguei tudo, dos dois. Mano, eu perdi um. Ele tava de P7? Ah, eu perdi um. Me dá um P7, só um P7. Eu só tenho um. Mano, eu perdi um P3. Deixa, eu acho que eles vão voltar. Se passa. Fala, Izzy. Meu nick é Martins. /FFKibe. É Kibe, mano. Ó, kibados novamente. Peraí. Mano, esses caras Ah, o cara só dropa. Pô, só dropa bosta, hein, velho. Ah, soca no rabo isso aqui. Só sei que tinha um S7 no baú. Peguei, perdeu o Playboy. Então eles colocaram, porque a minha tá comigo. Eu fui quase um dos primeiros e não curei por carinha de mim. Eu também não. Ô, Dami, é sem TP aí. Eles podem voltar aqui. Ah, parece que vai ser. Tinha muita coisa aqui nesses baús? Eu tinha pegado e colocado no meu cofre antes de. Ah, tá. De acertar ele aqui. Só não gasta exceto. Agora eu tô com medo aqui do nosso cofre, hein? Do meu, que agora que você saiu. Tem que comprar um cofre logo, velho. Não foi que ele achou meu cofre. Eu senti ele ter piado ele aqui, eu falei pra ele me dar 20. Isso é animal também, hein? Não foi, eu queria aceitar. Eu falei pra ele me dar 20k que ia aceitar ele nunca me fez. Tavinho, aí eu voltei. É, pra você mandar o DC. Eu mandei, ele saiu do Discord, não sei porquê. Não, é pra mandar, manda aí de novo. Tô precisando de ajuda aí, Otavinho. Não precisa, não. Farofa, acabou de perder o PVP. Acabamos de perder. Perdeu o PVPzinho aí, ó. Dropamos dois, né? Ô, cara, aqui de novo! Ô, cara, tá, o cara! Voltou. Vai ser tropeço. Quem aceita o TPA? Vai, moleque. TP em mim. Vou sair de combate. Tô pegando sete. Não vai tancar. Eu tenho que ir pro cofre também. Calma que eu tenho que ir pro cofre. Qual que é o TPA, Kain? TPA em Kain? Ninguém, agora tá todo mundo em combate. Fica abrindo o cofre, velho. Fui pro cofre. Ele não
tanca. TP em quem? TP em quem? Ninguém, não dá agora, mano. Ninguém vai. Ih, não dá, eu também não. Sai de ataque, Alguém sai de ataque. Dá barra deck, Não dá, eu fui no cofre, Então não dá. Não precisa, tá 2x1 mesmo. Já vamos dropar, quebrou o capa. Sem cap. Coloca público e tira. Peguei tudo de novo. Né, pô? Te ajudei aqui, velho. Meu set quebrou de novo. Dropa. Peguei um peitoral. E maçã. E a espada? Espada só peguei uma que era do cara passado. Aí faz um set. Eu tenho pé então pra ficar aí. Gabriel. Acho que ele vai voltar. Ele vai voltar, vamos voltar. Só falar easy, volta aí no chat de novo que eles vão voltar. TP em quem? XX Gabriel. Só fica aqui. Ah, não acredito que esse vagabundo XX Gabriel tá aqui também. Quem que tá falando? Sukune, seu merda. Ah, vai tomar no seu cu, mano. Esse moleque deu um tempo pro Fefra. TP em mim. Mano, mas o que aconteceu lá no Vone que você quitou? Mano, porque a gente tá com a tag vermelhinha. A gente tá, tem. Porque nós é top KDR. Nossa! Zero mortes, pô, Fek. Tipo, mais feio, tá ligado? Do Backchamp lá. Eu já tava abrindo outra. Do Vonix? É mó top o servidor de lá, mano. Só que faliu, velho. Eu peguei toda hora. Mano, só que o foda é que quando faliu, velho, eu tava com um baú de S7, velho. Manda Discord pro meu Blue aí, pô. Ai, calma aí. Os caras vêm de P4, mano. PVP comigo, velho. Vem com tudo, filho da puta. Pega o kit semanal aí, seu arrombado. Vem agora. Ai, que sinto, Martinho. Porra, tá tirando. Deram o cachal. Voltaram. Voltou os dois. Vem, sua putinha, vem. Vem. Vai, quer dar mais lucro? Aceito. Buguei. Dá TP no XX Gabriel, dá TP no XX Gabriel, rápido, eu não tenho combate, quem quiser viver, beira TP lá. Eu vou entrar em combate. XX Gabriel, tá me focando. Todo mundo, vai logo, dropei um, 19 lançador, GF, 19 lança. Foda-se, eu vou entrar em combate, então. Come cap, rapaziada. Come cap. Mano, os moleques não come cap, são muito boot. Aqui, ó, sem cap. Aqui, ó. Sem cap, vai dropar aqui, ó. Olha. Sem cap. Ai. Sem cap. Dropei. Mais um, velho. Não é logo. Come cap, rapaziada. Come cap. Não é pra morrer nessa... Sharp 7. Quebrou. Vem, seus easy do caralho, vem, easy. Muito bicho. Mano, por que tem cap? Ó a cap, véi. Vocês estão mandando a cap. Aí, dropou mais um. E vem, seus easy, lixo do caralho. Mano, eu vou morrer. Tô sem cap no imbo. Sai que eu tô te protegendo. Martins, vou dropar. Vai lá pra cima. Dropei mais duas aí, ó. Vai, moleque, come esses caras, moleque. Não. Alguém pega a picareta no chest? Eu tenho. Foca esse camponês que vai. Foca esse camponês aqui, ó. Eu bati no gajo. Alguém pode me trapar? O cara trapou, literalmente. Dropado. Matei. Eu fiz um 6. O Cred. Alguém pegou minha S7 com ult em 5. Quem pegou S7 com ult em 5? Eu te dei, viado. Tá contigo, não tá, não? Não, eu morri. Eu dropei ela sem querer. Nossa. Tô tá com alguém aí, pô. Calma, não peguei. Calma aí. Comigo é que não é. Eu já vi ele tá comigo, calma aí. Mano, eu também perdi. Olha, botou outro. Pode vir, que mano, eu também perdi P3 e não tô aqui a chorar. Não, pode vir, filha da puta. Pode vir, vem. P7, não P3, é bem diferente. Eu vou capa de alguém. Vai, moleque, aqui, ó. Tá sem cap. Vai. Morri. Nossa, moleque, ficou com 4 de vida, viado. Ah, meu cu. Foca ele que ele morre. Não morre.
esse pesadelo. Aqui, aqui, eu sei que é. Não troca. O moleque ligou, tá blatante aqui em mim. Relaxa, bebê, o que é teu tá por vir. Aí, mano, os moleques tá toda hora voltando. Sete de vida aqui em cima. Esse moleque aqui, ó, Lucas. Esse Lucas, mano, esse skinzinho verde, é, amarelo aqui, ó. Foca esse cara, viado. Um dropou? Dropado, mais um. Vem, moleque, dá mais 7 pra nós, seus lixos, filha da puta. É, isso aí, eu quero mais 7, filho da puta, vem. Vem que eu quero mais 7, vem. Peguei só loot 5, farofa. Ah, é, eu quero o Elf, eu preciso. Ô, moleque aí, ó, sem nada, dropado. Mano, é só eu que não pego nada nessa porcaria de merda de vida, velho. Eu tô com um inventário, gente. Bota minha loot 5 aqui no primeiro baú. Pera aí, vou voltar aqui, ó. Lixo. Botei, farofa, botei, aqui, ó. Pega aí. Nossa, é muito. Ah, parece que tá full bad, mano, full bad. Ah, que pariu. Por baixo. Não dá. Dá sim. Já saiu. Ah, mas dá. Preciso de mais pote, tem. Velho. Só preciso de mais pote. Chama diz que eles vão. Chama. Calma que eu preciso reparar, viado. Na moral, é muito easy esses, mano. Tem, Gabriel, tem. É só quem lucro. Quiser que re... É só lucro esses moleques aí. Reparando tudo aqui. Também. Agora eu só preciso de pote, reparar. Velho. Pote de força. Barra, cofre 1. Guardar. Saiu. Reparar. Você tá maluco? Eu já sei, duas S7. Eu peguei uma já. Ué, esses caras é muito ruim, velho. Ô, oh, aparece o cara no meu cofre quando ele tá aqui, velho? Aparece. Mas ele, tipo. Apareceu... É um cofre só. Tira que tava em PVP com nós e apareceu. Nossa. Aqui, hein? Ele tava com 7. Ele tava com 7. Então ele vai vir de novo. Calma aí. Ô, tem como dar barra back no cofre, velho. Mano, a kibe inteira foi dropada, a kibe inteira. É, ele vai vir por aqui, volta, ó. Chama a Diliza que eles voltam, velho. Os caras voltar aqui, velho. Aí os caras Vem de assim. Manhã de bandido, velho. Manhã de bandido, gosta de apanhar. Ô, mas pega bloco. Vai dropar. Parça, é muito fácil matar esses moleques. Alguém dropa pode força? Ô, X, Gabriel, Eu dropo uma aqui, ó. Dropa umas aí pra mim. Quem quer? Eu sou aqui na sua frente. Não morreu hoje. Só tem uma. Que binteira dropada. Tudo dropado, velho. Como é que os moleques não cansam, velho? Pelo amor de Deus. Mano, duas mortes, 22 abates. Matei cinco. Tá... Matei cinco só nessa brincadeira. Deixa eu ver quanto eu matei. Eu matei 9. Ah, muito easy. Ah, não mata ninguém, mano. Só eu que sou um bosta mesmo, velho. Ô, matei 2 até agora, ô. Me mama, velho. Deixa eu matar uns. Matei 5. Mais papakill, viu? Precisa sair papakill. Que papakill, pô? Eu tava ajudando, não saí uma vez daqui. Eu tava só trocando sets. Eu tava com 3. O Martins não matou ninguém e morreu 2 vezes. Meu Deus. O Martins é o PT que tá falando com o. Ah, qual foi, Martins? Pega o reset com a DR e usa. E não vem mais nessa porra aqui, não. É verdade, pô. Os PT é tudo boot. Peraí, já volto aí. O que que a ONI não faz com uma pessoa, né, Sukune? 11 de KDR, viado, nu! Eu vou setar uma home A. Vai, F. Os spawners estão lá na base? Ah. Tira lá, pode tirar, rapidão. Ah, mas não vai dar pra fazer, se eu claimar os caras não vai conseguir vir. Bota mais leve aqui, pô.
Não, mas o cara vai. Ele pode sair. Ele sai facinho disso aqui. Mas foda-se, a gente já vai ter irritando ele primeiro. Entendeu? Mas Blue vai ficar de recrutinha, porque né, mano? Se quiser virar membro, tem que fazer por onde. Se quiser virar capitão, tem que fazer por onde mais ainda. Preciso fazer pote, velho. Eu fiz pra merecer. Quem... Ah, pode ir pra então. Quer que tira? De boa. É credo. Eu conto. Que PVP da TPA? Ai, caralho. Aqui não tem arena, preciso... velho. Eu preciso fazer pote, viado. Calma. Calma, cabeça. Imagina, dá cachau bem na hora que... Ué, mais um? Cachau? Fechou? Daí tu sai, daí tu tá, eu tapo. Tu sai rapidão, eu tapo, caralho. Vai dar mais cachau, cuzão. Vambora. Aí enfriste. Olha, agora todo mundo vai divulgar. Fica olhando, fica olhando. É. Então. Essa mob aí os caras é de boa, velho. Mas os caras quitou e agora tá querendo voltar. É Kid a fake deles? Kibi. Kibi. Carai, mega caixa, nem fudendo. Agora vai ter? Uhum. Aí vai, tipo, é uma básica. Tomando toba, pô. Não, mega caixa. Ô, cadê o coisinho? O Felipe? Cadê o Felipe? Ô, mini base não, viado. Mini base não. Pô, mini base não, é o brabo também. Bora mini base, bora mini base. Eu tenho três bagulho de mochila de invasão lá. GG o que, velho? Ué, o que? Também não tô entendendo. Lotado. Ah, o servidor tá lotado. Lotou. Nossa, mano, você gerei chutar a porra desse servidor, mano. Barra online 121, caralho, isso é lotado. Eu vou ser gerente dessa porra. Vou ajudar os caras a pagar host nessa merda. Tomando cu, mano. Paga vídeo pra mim, caralho. Sou investidor, mano. Vou investir nessa porra de servidor aqui. Vou ganhar dinheiro pra caralho. Aham, isso aqui pensa. É, a host dos caras é R$120. Eles lucram bem mais do que isso, só os caras comprando VIP. Ninguém comprou VIP aqui, mano. Aperta a tab. Oi, cupom. Coloca o cupom lá pra você ver. O VIP nobre tá um. O VIP nobre tá um conto. Aí vai os dois aí, o quê? Dois contos aí, três contos. Mano, é muito caro, é muito barato. Prepara o inventário, prepara o inventário. Vai coisar o cachorro. Bom, eu tô com três hot bar, né? O que vai acontecer? Ah, agora eu esqueci que eu ia perguntar pra esse gay. O que vai acontecer? O que vai acontecer? Mega caixa, entra, entra no server. Libera o inventário, caixa. Libera o inventário. Oh, já tô no server, gay. Pra continuar na FEC tem que me dar duas caixas cada um. Pra você não ser que cada da FEC você tem que dar uma caixa pra cada capitão. Três caixas pra cada capitão, né? Tá vindo. Capitão. É, ué, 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 ué. Passa tudo, Playboy. Perdeu isso que é um assalto. Eita, já deram. Cadê o resto? Cadê, ué? Cadê o resto, ué? Espera abrirem essas. Não, vou dois, esperar também. Dois packs de cap, velho. Mais uma mochila de invasão. Pegou os caixas lá na costa. Hum? É a caixa minha lá. Eu nem vou no cofre não, vai que não vai pra lá. Nossa, que ideia, velho. Mano,
abrir tudo depois. Ou acho que vou deixar. Tá em live aí. Ah, eu ia falar, ô Felipe, divulga a live aí. Verdade, né? Gozei. Ô, você sabe, você tá ligado, né, Tavinho? Que é meu segundo canal. Você tá ligado, né? E o primeiro? Os moleque da. Daqui são tudo mongoloide, velho. Nossa, velho, que é que tá essa porra aqui, sério? Eu queria que alguém tivesse na Twitch, mano, ia ser banido por eu ter falado mongoloide. Credo, mas Twitch é uma bosta, assim. Tá banido por falar mongoloide. Sim, é palavra proibida da Twitch. E as outras caixas? Ah. Ele falou que ia esperar abrir essas. O servidor ficou sobrecarregado, Seu mongoloide. Cabeça de pinto. Desativou umas. Cabeça de rola. Cabeça de merda. Oi, papai. Bom, alguém aí joga Valorant? Eu jogo. Depois bora. Cadê as outras caixas, velho? Bora. Eu jogo Brawlhalla e CS também. Eu também jogo CS. Depois eu vou tentar instalar o Valorant, velho. Se o bagulho não travar. Me dá o capacete aí, também. Ih, já peguei, já era. Ixi, tá. Mano, se seu PC roda Minecraft e não roda Valorant, mano. Seu PC é bugado. Seu PC é bugado? Valorant é 6GB, pô. Mas eu nem tentei instalar, velho. Valorant é um jogo Valorant de FPS. É molezinha. É leve pra caramba. É tipo um Overwatch, tipo um Paladins, tá ligado? Mas Overwatch, você é louco, Overwatch não, é pesado. Leve, leve. Cara, o Valorant é mesmo quanto que o CSGO, pô. Não, é menos. A mesma porra, velho. Não, o CSGO tem 9GB, o Valorant 6. Sim, mas o CSGO tem uns. Roda em PC mais fraco que o Valorant. CSGO roda em PC mais fraco do que Valorant? Hã? Sim. O que você tá fumando? Cala a boca, mano. Compara o gráfico do CS com o gráfico do Valorant, mano. Valorant é animação, pô. Então, por isso mesmo que Valorant deve rodar mais fácil. Então, claro. Vocês nunca testaram? Caralho. Mano, se eu abrir CS aqui, eu nem abro porque meu PC vai explodir, primeiramente. Nossa, mano, seu PC é da Positivo, velho. É, daqui estubão. Farofa, não, tô zoando, live, eu também não. Farofa, eu... Tô em live. Aí eu tô esculachando. Tá chateando, né? Carlyles está em live, Euros. Vamos ver quantas pessoas na live. Ah, tem pouco. Olha meu nível, seu nível é 20. Seu nível é 5, Felipe. Mira em mim pra você ver. Quê? Coloca o mouse em cima de mim. 56. Olha meu nível. Agora bota. Não, olha agora o meu, bota... olha o meu então, seu bosta. Agora bota em mim. 64, olha o meu. O meu é 91. O farol faz 123. 123, meu 84. O meu é nível 7, pô. Tá anoiado. Pô, nível total eu tô 179. Tem que esperar o servidor reiniciar. Cadê o resto das caixas, mano? Então, pô. Barra de ar. Os caras montou o canal, velho. Cadê as caixas? Os caras não vão vir mais aqui. Ah, ó, vai gerar pro spawn. Vai gerar pro spawn. E cada um vai pra um lado tentar achar. E dar barra F mapa on. Vai achar que nem fake, alguma coisa assim. Ah, sai fora. Vai, mano. Você vai fazer o que agora, velho? Bora tirar PVP na bay. Bora tirar PVP na bay. Bora. É muito fácil lá. Os caras é muito dropado, muito easy, pô. Dois hits aí mata os caras. Bay. TPA, quem manda TPA? Manda TPA. Felipe. Manda TPA em mim. Eu tô sem pote de força, mano. Sem pote de força não dropa os caras, não, velho. Ih, eu acho que. Não, nem vai, mano, nem vai. Porque senão geral cai em ataque aqui, aí fudeu. Daí, eles também vão cair nessa, né? Então, ué, mas eles estão no clã deles, eles têm home, né? Não consegue dar barra back. Ih, olha lá o cara lá, farofa. Calma aí, não vai PVP não. Barra cofre, sair.
Tem um cara aí embaixo, Farofa. Aqui atrás, cara. Aqui atrás. Aceita, Felipe. Ali em cima da base, ali, ó, voando. Aceita, Felipe. TP em mim, TP em mim. TP em mim, TP em mim. Mata esse moleque. Deixa o combate, Safek, aí, pô. Deixa o combate. Eu vou pegar a TN. Não. É, vou pegar a TN. Ritei. Boa. Vai colar um monte agora aí. Pode vir. Vai pular. Não deixa. Vai pular junto? Ah, não. Se tiver lança, me dá uns lança. Tá vindo, me dá uns lança. Mano, come cap, tu não morre de queda não, come cap. Gabriel, dá uns lança. Você tem, pô, você não pegou no kit, velho? Tem, véio. Já acabou os ganhos. Vazou, não desce, vazou. Olha. Creep aqui. Felipe, aceita. Se liga, calma aí. TPA, fazer sete. Um bagulho aqui, ó. Ah, mano, o farofa creep. Ah, velho, que isso? Oxi. Ah, tá com stop lag, velho. Calma, eu vou botar em ataque. Não vai dar. Quando sai com stop lag, TNT não explode e Creeper não explode. E outra, mano, se vir caixa a gente guarda. Dá pra receber, prepara um slot aí no EC. Não, é só abrir, mano. Calma, vamos vir aqui. Olha o cara ali voando. Deixa o combate essa fé aqui, pô. Não tem como, eu falei, stop lag tá ativo, mano. Verdade. Olha o cara, PVP. Vou derrubar. Não, nem adianta. Ele aqui. Ah, mais blue isso daqui. Deixa eu ver. Eles estão peladinhos aqui, eu vou matar peladinho. Bora nesse vídeo que não é dropa. É, não dá pra colocar em combate mesmo, não. Alguém usa lança? Boa. Aqui, ó, hit ao lado. Que hack, bicho, tá chitado. Preparei um Eve, vai, foda-se, vai, dropa esses moleque. Não deixa os caras sair de combate, não. Nós vai dropar eles. Ai, boa. Estrapou. Se desce. Olha o outro voando ali, pô, mano. Creeper não funciona, aqui, velho, não gasta. Eu já falei, não funciona, mano. O moleque, aqui, ele tá gastando o Creeper. Olha o outro aqui. Não, mas se quiser é ruim, de lançar o Bill. Vai, pula nele, pô. Aí, boa, derruba. Quatro caixona da braba, fi. Quatro caixona da braba. Caiu. Tá lá em cima. Abre as caixas. Ai, que porra de abrir caixa, vai lá naquela porra ali. Ele tá em combate. Rita aí. Dois poder máximo. Derrubei, ele tá com caixa. GLG, moleque. Ai, véio, que tô com a T aqui. Rita ele, foca nele, usa o lance e vai atrás. Pula nele, velho. Você não morre de cara quando vem aqui, tá? Você não morre. Tá, não morre não. Pô, dá um lance aí. Calma, já sei. Calma, vou pegar. Dá um lance, Gabriel. Calma. Olha o que eu vou fazer. Cai nele. Ah, não. Eu matei. Calma. Tenta entrar no buraco. Entra no buraco dele e vai. Você vai acabar o bagulho. Hitei. Silk 2. Vai, derruba esse moleque, derruba ele. Eu tô aqui embaixo, velho. Derrubei, eu acho. Ai. Derrubei. Bora. Usou o lançador. Gabriel, dropa um lance aí, Fresh. Derrubei. Moleque não cai, viado, moleque não aqui, cai. É esse Vini. Vai, um caiu. Esse Vini aqui. Já era, mano, esse moleque aqui. Isso aqui eu matei. Vai, usa o lance. E tenta derrubar ele ali. Boa, tá na teia, não come cap.
E vai sair, ó. Mais teia, GG, moleque. Só comba, só um comba. Ih, aqui é VIP, agora né, tem que sair pra tentar usar, viado. Sai da frente, VIP, sai da frente. Não dá, não dá, viado. O cara tá botando bloco, não deixa botar bloco. Vocês estão atrapados? O moleque vai trapar aí, sai daí, sai daí, sai daí, Frisch. Ele vai te trapar aí, tá atrás. Trapou, Frisch. Usa o lançador, Frisch. Quebrei capa de um, quebrei capa. Moleque cuzão, velho. Ele tá sem nada, ele tá sem nada. Puta, agora eu me trapei aqui, velho. O Creeper tá funcionando, o Creeper tá funcionando. Aqui, ó, aqui, ó, Creeper, aqui, ó, Creeper, aqui, ó. Gabriel, aqui, ó. Em cima. Vem, GG, moleque. Sai, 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 sai. Esses moleques aqui da B, ó. Barros aqui. Dropamos, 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 dropamos. Eu tô tentando me trapar aqui, tudo, mas... Você pegou tudo. Caralho, caiu tudo aqui embaixo, eu peguei tudo aqui, ó. S7, mais uma S7, papai. TP em mim, TP em mim, TP em mim, TP em mim. Pega no anso, TP em mim, TP em mim, TP em mim. Ah, me irritou, me irritou, me irritou. Gabriel, o cara tá aqui embaixo, Gabriel. Bora pro anime aqui embaixo. Calma, tenta pegar aqui, tenta pegar aqui, tenta pegar aqui. Ah, me irritou de novo, velho. Ô, moleque chato, mano. Vai lá atrás dele, vai lá atrás dele. Vem aqui embaixo, PVP aqui com o moleque, ó. PVP aqui com o moleque, viado, ninguém, na moral. Tô indo, mano, calma, velho. Peguei uma pote de força, vou arregaçar ele, calma aí. Tá muito vou tacar a teia, vou tacar a teia neve, teia neve, teia neve. Pô, mas tá com errado, hein, velho. Bugou lança. Rita que o lançador vai bugar, Rita que o lançador buga, Rita que o lançador buga. Relaxa, vai cair, vai cair, vai cair. Ih, dois lança, ah, papai, tá usando lança no próprio clã. Tá vindo aqui, tá vindo aqui. Rita, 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 Rita. Ih, já era, subiu lá pra cima, velho. Meu, tá, não, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Aqui embaixo, logo, logo. Rita, é ele. Cadê ele? Não sei, cadê? Nossa, aqui, ó, o líder deles aqui, ó, o líder deles aqui, ó. Vai trepar, pode ir, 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 pode ir. Tá com o Creeper? Não, Creeper, puta mano. Que pariu. Por que você tá creepando uma pedra, velho? Creepa só quando alguém tiver atrapado, você é burro. Tem muito Creeper. Atrapado, atrapado aqui no canto, atrapado aqui no canto. Que eu aí, aí, agora que nós precisa, cadê? Cadê, cadê você? Aqui, aqui, tá aqui, aqui, ó. Boa junto. Relaxa, relaxa, velho. Pô, junto, eu vou tacar a teia na cabeça, vou tacar a teia na cabeça. Taca, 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 taca. Boa, boa. Tirou capa. Não taca mais teia, não taca, não taca. Não tô conseguindo irritar ele não, velho. Dropou? Tô irritando ele aí pra baixo, tô irritando ele aí pra baixo, Frist. Ele tá de kill aura, mano, o moleque tá me irritando aqui. Dropou? Dropei um aqui, dropei um aqui, dropei o líder deles, dropei, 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 dropei. Vem no buraco, tô no buraco com o moleque, tô no buraco com o moleque, vindo, não sei o que lá. Vai, Frist, ele tá quase dropando, Frist. Voltei. Come cap, Frisch. Come cap, Frisch. Vocês estão PVP lá? Aham. Uhum. Vai dropar, vai dropar, vocês... dropou. Ô, me dá alguma coisa, velho. Tô sem nada nessa pô, porra. Peguei aqui. Peguei duas caixas básicas dele. GG. Tenta gripar pra mim aqui, ó. Ajudei vocês agora, me ajuda aqui, pô. Não usa o lançador, não usa. Ô, oh, me dá cap, quem tiver, por favor. 2x1 aqui, tá 2x1 em mim aqui.
Vou clipar, calma aí. Clipa. Ninguém cap pra mim, ninguém, por favor. Aqui atrás, vou te dropar umas. Quase matei um. Já dropa. Rápido. Aí, calma, deixa eu ir ali. Onde vocês estão? Tu tá atrapado? Não clipa aqui. É, pode clipar aí atrás, tá vindo, vai. Vamos matar ele também. Clipa. Onde vocês estão, pô? Clipei, relaxa. Rebenta eles, vai. Pode clipar. Ah, quem que matou o Creeper, velho? Você tem que entender que o bagulho aqui tá brabo, né, velho? Mano, não gasta Creeper se nós não tiver atrapado. É clean deles, eles vão toda hora se atrapar. Tá vindo, aceita aí. Não compensa. Vai, moleque, só vai, entra nesses caras. Vai. É, atrapado. Pois é, abri bem aqui onde é que o Vini tá pra... Mais uma S7 pra conta do pai. Você tá doido, filho, tô cheio das S7. Ó, vindo ali. Derrubei, vai. Alguém pega ele. Como? Quer saber, vou gastar um clipe aqui. Abriu. Aquele aqui. Sem cap, não. Tá sem cap. Vai trapar nós. Tô com o Creeper, relaxa. Ô, Frish, na moral. Para com isso aí, Frish. Tô falando sério, para com isso aí. Ó o líder deles aí. Líder dos bosta. Um inventário de lucro, velho. Eu queria eficiência 7, eficiência 4, eficiência 4. Ó o Easy Flex aí, pô. Muita pote, lucrei. Tá vindo, drop. Tá muito lag, tá mano. Tá vindo. Mano, olha pra onde tira, que você vem. Tira daqui, me traparam. Tô em combate, não dá pra me pegar. Tô vindo, velho. Felipe, me tira daqui, Gabriel, aqui atrás. Calma, tu tem combate. Creeper, calma, creeper. Relaxa, eu vou pegar Creeper, relaxa. Clipa aqui, Felipe, vem aqui, ele tem Creeper, mas não Creeper. Eu tô sem Creeper. Creepei. Não saiu. De novo. Creepei de novo. Agora saiu. Moleque, eu tenho Creeper até teu cu cair, fio. Aquele. Easy Frags. Easy frag, moleque. Ó, vou clipar bem essa parede aqui, ele não vai ter escapatória não. Aquele. Porra, clipou só o pezinho. Como essa porra? Tá bom, vou matar ele, já tá bom, é ótimo. Clipa aqui, ó, clipa bem aqui, ó, mano, vai liberar tudo aqui, ó. Vai, clipa bem aqui, ó. Bloco de ouro não vai, mano, bloco de ouro nesse não bloco vai. Aqui, ó, nesse bloco aqui, ó. Esmeralda, aqui, bloco de esmeralda aqui, não aqui, vai. Ó. Aqui, ó. Clipa bem aqui onde eu tô. É GG. Mata esse Vini, sem cap, sem cap. Você tem que pegar esse Vini. Mano, vocês estão gostando. Eu só queria pra se me o. Me trapou, se o farofa. Mas relaxa. Vai, meu irmão. Vai, se trapa com esse moleque, velho. Ah, foi lá. Vocês têm bastante creeper mesmo? Sim.